Conhecido por seus papéis na televisão, o ator atuou em novelas como Cara a Cara, Ninho da Serpente. Em 1981, Anjo Maldito e Mandacaru. Em 1997, também atuou nas minisséries Grande Sertão Veredas e Abolição. Em 1988, no auge da fama, o ator teve problemas com o álcool, o que acabou prejudicando a sua carreira. Em 2015, um